vocês aqui, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Dessa vez, estou trazendo para vocês um vídeo bem interessante dos 5 melhores bonecos para você que vai começar a jogar Wild Rift no dia 29, tá jogando, tá? Vou explicar as skills deles uma por uma, vou mostrar em game as habilidades para vocês terem uma ideia, mas são 5 bonecos extremamente fáceis de jogar e que eles conseguem exercer uma pressão muito grande de jogo. Eles são fáceis e você consegue destruir o jogo e carregar sozinho. Então, para você que tá começando, vão ser bonecos muito interessantes, beleza? Não esquece de deixar seu like se você é novo no canal, não tá inscrito ainda, mano. Dá aquela forcinha pra gente, se inscreve, ativa o sininho, que vai ter muito conteúdo de Wild Rift aqui, ok? Bom, rapaziada, o primeiro campeão que eu acho importante a gente mencionar aqui é o Teemo. Ele é simplesmente o melhor boneco do jogo e se você nunca jogou LoL, é a melhor recomendação que eu tenho pra você nesse vídeo. Ai, meu Deus do céu, não acredito que eu fiz essa piada nesse vídeo. Gente, tô brincando, não joguem de Teemo. É literalmente o pior boneco e eu aconselho vocês a nunca passar nesse campeão, nem pro seu pior inimigo. Por favor, fiquem longe deste bonequinho, ele parece fofo, mas ele mata todo mundo com cogumelos no chão, velho. Gente, agora falando sério, um dos melhores campeões pra quem vai começar agora é a Annie. Ela é uma maguinha de fogo extremamente simples e fácil de jogar. Pra você que tá começando, vai ser sensacional. A primeira habilidade dela solta um fogo em linha reta, que dá dano mágico. Se o alvo morrer pra essa habilidade, todo o gasto de mana é completamente recuperado. Então, se a skill gasta 80 de mana e você matou o alvo, você vai recuperar esses 80 de mana de volta, te dando um sustain na lane muito incrível. Você não precisa ficar indo base nem se preocupar tanto com a sua mana. A sua segunda habilidade solta fogo em um cone na sua frente. Essa habilidade dá dano em área e é ótimo pra utilizar com a sua passiva, que a gente já vai falar daqui a pouco. Vamos falar sobre a terceira habilidade primeiro e a ultimate. A nossa terceira habilidade é um escudo mágico, rapaziada. Você pode usar tanto em você como em aliados, incluindo o Tibers, que é sua ultimate. O escudo dura 3 segundos e absorve uma quantia bem considerável de dano. Todos os inimigos que te atacarem enquanto você estiver sob efeito dele, toma dano mágico de volta. Mas vamos falar de coisa boa agora, que é a nossa ultimate, rapaziada. A ultimate da Annie é o famoso e querido Tibers. A Annie literalmente chama um ursão pra te ajudar, dando dano em área no momento de conjuração, e pelos próximos 30 segundos ele te ajuda em combate, queimando inimigos e atacando todo mundo que ele vê pela frente. Por último, vamos falar sobre a passiva da Annie, gente. Presta atenção no vídeo e observem que tem uma barrinha embaixo da mana da Annie. Depois de usar 4 habilidades, essa barrinha ela vai ficar cheia com a última parte roxa. E aí a sua próxima habilidade vai dar atordoamento em todos os inimigos que você acertar. Então essa sua passiva ela é melhor utilizada com a sua segunda skill, que é o cone em área, ou com a sua ultimate, que também dá dano em área. Então você consegue dar um atordoamento em todo mundo ali numa teamfight e acabar com o jogo. Ela é muito, muito forte. Agora segura o coração que agora vem o campeãozinho de BR, irmão. Vamos lá, o nosso segundo campeão que não podia faltar na lista é o Master Yi. Famosíssimo por não precisar de dedo para jogar, completamente baseado em ataque básico. Normalmente ele é usado na jungle e consegue carregar games de rank baixo com muita facilidade. Pessoal, a primeira habilidade do Master te deixa invulnerável por um curto período de tempo e ataca até 4 vezes dano físico. Os seus ataques básicos reduzem o cooldown dessa habilidade em 1 segundo, por isso que você vê tanta gente fazendo a build de velocidade de ataque para ele. Essa habilidade ela também pode dar dano crítico, por isso que o pessoal misturou o ataque speed com o crítico nas builds. Nossa segunda habilidade é o Meditar. O Master canaliza por 4 segundos, ganhando 55% de redução de dano, o que é muito roubado, e se curando a cada segundo. Quanto menos vida ele tiver, mais vida ele recupera. Então ele consegue dar alguns trades muito interessantes que o pessoal não espera que ele consiga. Nossa terceira habilidade é o Estilo Wuju. Passivamente ganhamos dano de ataque enquanto a habilidade não estiver em cooldown. Quando você ativa ela, seus ataques vão dar dano verdadeiro adicional. Sendo assim, a gente simplesmente destrói os tanques do jogo. Por isso que o Master dele é tão roubado. Nosso ultimate aqui é o Highlander. Como passiva, todas as kills reduzem o cooldown das habilidades básicas do Master em 70%. Como ativa, o Master se torna imune à lentidão e ganha velocidade de movimento, além de 30% a mais de velocidade de ataque, chegando até 70% nos últimos níveis. É muita velocidade de ataque. Matar alguém estende a duração da ult em 7 segundos, então numa teamfight, se você consegue algumas kills, você consegue estender sua ultimate pela duração inteira da teamfight. E percebam que todas as skills dele são baseadas em auto-ataque, ou te dão dano verdadeiro, ou te dão ataque speed, é tudo baseado em auto-ataque. Por último, temos nossa passiva, que é muito simples. A cada 4º ataque consecutivo, batemos 2 vezes seguidas, dando 150% de dano de ataque. Gente, o Master Yi é um ótimo pick pra vocês que vão começar no jogo agora. Ele não precisa de habilidade, ele é muito simples de jogar e ele simplesmente bate. Nosso próximo campeão da lista, pessoal, é o Tryndamere. Sim, eu já vou pedindo desculpas pra vocês por estragar o servidor brasileiro antes mesmo de lançar, cara. Mas faz parte, velho. Mostrar Trynda e Master no mesmo vídeo é pesado, mas vamos que vamos.
Pessoal, com o Trinda a gente vai começar pela passiva, que é muito importante, tá? Nós ganhamos 0,16% de crítico para cada ponto de fúria, dobrando ao chegar no máximo de fúria. Ganhamos 5 de fúria a cada ataque básico e 10 por acerto crítico e kill. Perdemos 5 de fúria por segundo ao ficar fora de combate por 8 segundos. Nossa primeira habilidade passivamente, ganhamos dano de ataque para cada 1% de vida perdida. Já ao ativar, consumimos toda a fúria para curar. A cura depende da quantia de fúria que a gente tem no momento. A segunda habilidade é ótima para pegar inimigos que estão correndo. A gente reduz o dano dos inimigos em 25% e se o alvo estiver correndo de você, aplica 30% de lentidão nele. A terceira habilidade do Trinda, a gente dá um giro com a nossa espada dando dano físico no caminho. Acertos críticos diminuem o cooldown em 1 segundo, dobrando contra campeões. Gera 2 de fúria para cada inimigo acertado com essa habilidade. Por último, temos a ultimate icônica do terror do Tryndamere. Ele literalmente se torna imortal por 5 segundos e ganha 50 de fúria no momento da ativação. Essa habilidade é o motivo de tantos dives desse bonecão, cara. Nosso quarto bonecão é a Jinx. Ela é uma AD Carry e inclusive todos os ADCs são muito fortes no mobile pela facilidade de kiting, tá? Que é bater e correr literalmente. Mas na minha opinião, ela se sobressai dos outros pela vantagem nas skills e no alcance de ataque que ela tem. A primeira skill da Jinx é a mais complexa, mas você entendendo ela, o boneco fica bem fácil de entender, tá? É uma troca de armas, a gente tem o Rocket Launcher, que os ataques custam mana, mas a range é muito maior e ele dá dano em área. A nossa segunda arma é a Minigun. Você ganha um bônus de velocidade de ataque por 3 segundos, estacando até 3 vezes com seus auto-ataques. A segunda habilidade é o Zap. Uma skill em linha reta que dá dano físico e lentidão ao primeiro inimigo atingido. Bem simples. A terceira skill a gente chama de mordidinha. A Jinx coloca 3 armadilhas no chão que explodem ao ter contato com campeões inimigos, interrompendo qualquer dash e enraizando todo mundo por 1.3 segundos. Nosso ultimate é o Super Mega Death Rocket. Lançamos um míssil que ganha dano e velocidade ao longo da trajetória. O míssil explode no contato com o primeiro inimigo, dando dano físico mais 25% da vida perdida do alvo. Inimigos próximos recebem 80% do dano. Essa skill ela é global. Por último, temos a passiva da Jinx completamente roubada, que é a seguinte. Conseguir um abate em um campeão ou estrutura faz você ganhar 150% de velocidade de movimento e 15% de velocidade de ataque. Enquanto estiver sob efeito, a Jinx pode ultrapassar o limite de velocidade de ataque do jogo. Isso é completamente quebrado quando você pega uma kill ou você destrói uma torre e você consegue ganhar uma teamfight e ganhar muito move speed pra ir pra cima da rapaziada. Nosso último campeão nesse top 5 é o Fizz, um filhote de Baiacu que usou esteroides e virou esse bonequinho aí, completamente quebrado, cara. A passiva do Fizz faz com que os ataques dele deem dano mágico adicional ao longo de 3 segundos. Já a primeira habilidade faz com que ele vá até o inimigo, dando dano mágico e físico e aplicando efeitos on-hit, que são de itens como Fulgor ou Pistola X-Tech, por exemplo. A segunda habilidade faz seu próximo ataque ser energizado, dando dano mágico bônus. Ataques adicionais dentro de 5 segundos dão dano mágico a mais também. Matar uma unidade com o primeiro ataque reduz o cooldown dessa habilidade em 1 segundo. A terceira habilidade é a mais roubada do Fizz. Ele pula em cima do tridente e fica invulnerável. Depois de 1.2 segundos, ele cai, dando dano em área, que dá dano mágico, e também dá slow em todos os inimigos por perto em 2 segundos. Se você reativar a habilidade enquanto estiver em cima do tridente, a gente cai no chão bem mais rápido, porém a gente não aplica lentidão e a área de dano é bem menor. Bom, rapaziada, no geral é isso, um novo formato de vídeo aqui, eu espero que vocês curtam. Por favor, deixem o feedback nos comentários. Se você é novo no canal, não tá inscrito ainda, se inscreve aí, dá aquela forcinha pra gente, ativa o sininho e eu preciso muito do feedback de vocês pra gente trazer mais vídeos assim, tá bom? Vai ter muito conteúdo do Wild Rift, então não fiquem de fora. Beijo pra vocês, Fênix aqui, valeu, falou e até mais.